Meu nome é Doetro, o que quer dizer primeiro homem da humanidade do povo tucano. Eu sou Álvaro Tucano, estou na Rio Mais 20. Eu era dirigente da coordenador da ECA 92, na Carioca. E estou feliz, estou vivo. Inclusive, estão mais preparados do que muita gente da FUNAI e outros que acham que devem fazer uma cartilha para ser índio. Eu sou índio, não preciso de cartilha de outros para ser índio. Eu preciso de juventude, de escola, de professores, de jornalistas. O Brasil não pode ser governado por uma minoria que são ricos e maioria pobre. Isso é ruim para a humanidade. Código florestal para agronegócios está bem. Não está bem para o país. É um martírio do povo brasileiro. Então nós não aceitamos, inaceitável, não passa. Como a professora Dilma foi uma menina, presidente do país, que foi presa, ela tem que entender o que é sofrer por uma natureza, por uma liberdade. O índio, o povo brasileiro, precisa de respeito da floresta, da liberdade. Isso que eles estão precisando. Nós não estamos aqui pedindo esmola, não. Nós estamos pedindo uma exigência de uma lei que garante a sobrevivência do planeta Terra. A lei de mineração nenhuma pode ser tratada como uma coisa boa. Não sei quantas milhões de toneladas que o Brasil exportou, que a América Latina exportou para a Europa, para outros lugares. Essa é a mesma matéria. Agora, o que pode ser feito é que nós podemos dizer como é que deve ser a participação dos índios. E nós não queremos royalty, e nós não queremos que alguém da FUNAI venha fazer bolsa verde, bolsa, não sei, de ouro. Nós não queremos bolsa furada nenhuma. O Brasil não pode continuar desrespeitando os índios. Os índios precisam de autonomia, os índios precisam falar suas línguas, ter mais pajés, mais curandeiros. Assim o índio vai viver. O índio sem cultura não vai ter valor em nenhum lugar.